reportagem chegou agora. Eu quero que você preste atenção. Essa reportagem serve para a gente conversar em casa, para a gente conversar com os nossos amigos, para a gente conversar com os nossos familiares. As pessoas estão perdendo a cabeça. Eu vou mostrar para você agora um ataque de fúria no centro de São Paulo. Um motorista de aplicativo desce do carro com um taco de beisebol para bater no carro de um casal que vinha atrás. Você vai entender como tudo aconteceu. Só que é o seguinte, tem câmera instalada no carro do casal e tem câmera instalada no carro do motorista de aplicativo, que flagra tudo. Imagem número 1 na tela, por favor, pode colocar, ó. Ó o taco de beisebol na mão, ó. Dá uma olhada. Você é homem, né? Vem meter o louco. O taco de beisebol, você é homem. Se garante. O motorista, ele tá com a passageira no carro. 4h53 da tarde, Rua da Consolação, centro de São Paulo. Vem meter o louco. O taco de beisebol, você é homem. Se garante. Não se garante. Tá... Agora eu vou cortar pra parte de dentro do carro. Você vai ver como é que começou tudo, ó. Ele tá no trânsito com a passageira. Impressão minha ou ele tá sem o cinto de segurança, o motorista? Olha, eu não posso afirmar aqui que eu não estou vendo, mas eu não consigo ver o cinto ali, tá? Mas, olha só, ele dá a seta pra entrar na faixa da esquerda, só que tem um carro lá, o carro preto tá lá. Dois corpos não podem ocupar o mesmo lugar, né? Não tem espaço pro motorista de aplicativo entrar, mesmo assim ele entra. E os carros batem. Olha lá. Ele tá sem cinto mesmo. Ele desce e já começa a discussão. Bate boca, xingamento. Rua da Consolação, centro de São Paulo. Motorista de aplicativo desceu, transtornado, e começou a discutir. Aí ele perde a paciência e ele volta pro carro e fala, peraí, sabe o que ele vai fazer? Olha o que ele vai pegar. Ele vai pegar um taco de beisebol que tá no interior do veículo. E a passageira tá assistindo tudo ali, ó. Eu acredito que seja a passageira porque ela tá sentada no banco de trás do carro. Vai embora, rapaz, vai embora. O pessoal fala pra ele ir embora. Olha lá, ó. O casal entra no carro pra ir embora. Aí olha o que ele vai fazer agora. Presta atenção nessa imagem, ó. Balanço geral vai mostrar tudo pra você. Pegou o taco, ó. Pegou o taco de beisebol. Olha a passageira olhando, ó. A passageira parece não acreditar. Vem cá que você vai ver agora como terminou essa história, minha gente. Briga de trânsito. Só de briga de trânsito, a polícia de São Paulo recebe mais de 400 ligações por dia. Fora as brigas, as tretas que não aparecem na central da polícia. Veja comigo a reportagem, você vai ver como é que terminou essa história. Olha, a gente localizou o casal, a moça vai falar com a gente, hein? Reportagem exclusiva, balança! Um acidente de trânsito. Alvoroço no meio da rua. Um taco de beisebol usado como arma. A batida entre os carros nem foi tão forte e nem teve conversa entre os envolvidos. Pelo contrário. A confusão foi entre o marido da Carolina e um motorista de aplicativo. Rua da Consolação, centro de São Paulo. O casal seguia de carro para um compromisso quando Jonathan, que dirigia um pouco à frente, tentou mudar de faixa e bateu no veículo onde os dois estavam. Estávamos seguindo na nossa direção, ele entrou na nossa frente e aí houve a pequena colisão. Jonathan está com uma passageira dentro do carro. O motorista para no semáforo e olha constantemente para o retrovisor. Ele quer trocar de faixa, mas o trânsito está carregado. O sinal abre. Ele dá a seta e vai mudando de lado. Mas uma batida com o carro de trás acontece. O motorista de aplicativo desce irritado. O casal sai do carro e a discussão fica acalorada entre Jonathan e o marido da Carolina. Os dois trocam ofensas. Um joga a culpa no outro. Jonathan começa a tirar fotos do estado do carro dele. Uma forma de registrar o acidente.
Carolina e o marido decidem ir embora. Vai embora, rapaz, vai embora. Vai embora. Nervoso, o motorista de aplicativo volta pro carro e pega um taco de beisebol escondido na porta. A passageira continua no veículo, vendo tudo de perto. A tua cara, vai, fala! Fala agora, fala agora! Jonathan usa o taco para acertar o carro do casal. Ele foi ao carro dele buscar o taco de beisebol e veio até nós, dizendo que ia dar na cara do meu marido. E ali ele proferiu as tacadas no carro, que pegou bem perto da nossa janela. Quando ele foi até a janela, não pensei que ele fosse de fato proferir as tacadas. Mas quando eu escutei, eu dei uma congelada e a única coisa que eu consegui fazer ali não foi falar, não foi gritar, mas foi filmar para poder ter provas do ocorrido. Bom, vamos tentar entender o que aconteceu aqui, observando o cenário, observando o que diz a sinalização. Quem vem aqui pela faixa da direita só pode virar à direita como está pintado aqui no solo. O motorista que vem ali pela faixa ao lado tem duas possibilidades. Ou ele vira à direita ou ele segue reto. E nas outras duas faixas, o motorista só tem a possibilidade de seguir em linha reta aqui pela Rua da Consolação. Mas o trânsito, algumas regras podem ser negociadas. E no caso específico aqui, o motorista de aplicativo vinha pela faixa da direita, mas quando o sinal abriu, por alguma razão, ele precisou trocar de faixa. Ele deu a seta, só que o carro que vinha atrás, o carro onde estava o casal, não deu esse espaço, não deu essa passagem. O casal diz que não teve tempo de reduzir a velocidade para que o motorista de aplicativo pudesse trocar de faixa. E aí aconteceu essa confusão toda. Exatamente aqui teve a batida, os dois motoristas pararam os carros exatamente aqui em cima da faixa de pedestres e mesmo com a movimentação toda aqui da rua, aconteceu essa briga. Já tem quantas ruas que ele está atrás da gente? Mesmo depois de irem embora do local, Carolina e o marido se sentiram ameaçados. É que o motorista de aplicativo continuou seguindo o casal por alguns quarteirões. A imagem de dentro do carro do motorista de aplicativo foi publicada por Jonathan numa rede social, criada, inclusive, apenas para isso. Depois de publicar o vídeo, Jonathan excluiu a conta, como explica a irmã dele. Ele já excluiu porque já tá os vídeos na rede, dele disse todo mundo já viu, todo mundo já tá vendo e compartilhando. A nossa produção tentou marcar uma entrevista com o Jonathan, mas a irmã disse que o motorista não queria participar da reportagem. A princípio ele não tá interessado em se defender, porque como ele mesmo disse, ele tava estressado. O advogado que representa o casal vai pedir na justiça a indenização por danos morais e materiais. Segundo ele, o motorista que usou o taco de beisebol pode responder por 3 crimes. Os delitos configuram 3 crimes, né? Ameaça, tentativa de lesão corporal e a injúria. Depois de tudo o que aconteceu, fica o trauma. Mas, acima de tudo, a certeza de que uma conversa amigável poderia ter resolvido o problema ali mesmo. Tivesse tido uma recepção, uma forma mais tranquila de ser tratada, não teria ocasionado tudo isso. Gente, vamos pensar antes, raciocinar, vamos respirar, porque a vida pode mudar. A gente fala que a vida é um sopro, mas a vida também é uma atitude equivocada e a gente pode complicar. Ele, inclusive, ele publicou os vídeos na rede social, depois ele apagou. E o casal gravou tudo. Tem, além da confusão, depois tem a perseguição. Você chegou a ver as imagens? Tem um momento em que eles estão indo embora, o casal não quer confusão. Mas o cara vem atrás. Eu queria muito conversar com a passageira. Eu queria ouvir o relato dela, para saber o que ela tem a contar. Porque ela tá parada ali. Ó, e ele vem atrás, ó. Ó.
Eu queria saber o que a passageira fala nessa hora, Lombardi. Seria fundamental, né? E agora, tem dois detalhes dessa história. Primeiro, que ele usou o taco de beisebol e foi lá e amassou o carro. Segundo, o traje dele não é um traje para dirigir um carro de aplicativo para carregar exatamente as pessoas, né? E aí, o que ele faz depois? Nós damos a oportunidade para ele falar e ele fala, não, eu estava nervoso, estou estressado, não quero falar. Não tem o que falar. É. Tem que pedir desculpa lá e pagar o que ele fez. Ô, Lombardi, tem um provérbio que eu carrego comigo. Porque eu sempre fui meio esquentadinho no trânsito, eu reconheço. Mas melhorei muito, mas melhorei acho que 900%. Se é que isso é possível. Mas olha, eu vou falar, a palavra branda desvia o furor. Fecha o vidro do carro. Ninguém te ofende. É você que se sente ofendido. Ninguém te ofende. É você que se sente ofendido. Eu já contei aqui, vindo 6h30 da manhã, todo dia, o cara... Falei, o que você quer, amigo? Eu quero você. O cara não fala, calma, me perdoa, me desculpa, cara, eu sou ruim de volante. Me xingou e foi embora. Pô, cara, eu venho pra cá, eu tenho um trabalho pra fazer, tenho uma família, eu tenho uma equipe aqui, eu tenho um programa pra apresentar, tenho gente que gosta de assistir a gente. Eu tenho coisas importantes, eu vou ficar... Você tava errado? Eu acho que nesse caso, nesse dia aí, eu tava errado, eu errei. Pedi desculpa. Outro dia eu não errei, o cara fez um absurdo e veio direto. Desculpa, cara, pisei na bola, me perdoa. O cara falou, pô, esse cara, eu que errei, e ele tá fazendo isso porque ele não quer confusão. E o cara foi embora. Você desarma a outra pessoa. Faz isso, gente, e toca a tua vida da melhor maneira possível. Tem um monte de gente que te ama, tem um monte de gente que gosta de você, você tem ainda um monte de coisa pra viver. Ah, Gotinho, minha vida tá ruim. Calma, tem um monte de reviravolta pra acontecer na tua vida. Tem muita notícia boa pra chegar pra você, coisa boa pra chegar pra você, o telefone vai tocar. Então, vamos lá. Cuidado aí com o taco, Lombardi.